hoje a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, manhã de domingo, falando diretamente aqui do Paraguai, Ondas do Sul, vento nordeste predominando, prejudicando a formação das ondas, nada de especial hoje, rolando meio metrinho, força barra no inside, corrente fraca de norte, sem incidências de águas vivas, temperatura da água 19 graus, dia de sol e calor, condições gerais irregulares para surf. Maiores informações, acompanhar ao vivo, ondasdosul.com.br, baixe o aplicativo para iOS e Android, também o nosso, agora na Play Store, e também na Apple Store, dá para baixar o aplicativo e ter todas as informações, os boletins e a previsão na palma da sua mão. Daqui a 30 minutos, previsão para a semana completa no site ondasdosul.com.br. Para quem está assistindo pelo YouTube, marca o sininho de notificação, inscreva-se no canal, deixe seu comentário, isso é bem importante para nós, não custa nada para vocês, mas para a gente aqui no YouTube, representa aqui tudo. Esse conteúdo e sempre que tiver um alerta de ondas, como tivemos essa semana, tu vai receber em primeira mão para poder te prevenir e dar o teu bate-volta e não perder o surf. Vídeo boletim conta com apoio de Websul Telecomunicações, Filadélfia, sushi, melhor sushi do litoral, Pilabong Brasil, marca multinacional, apoiando o vídeo boletim Ondas do Sul, Óculos, Lupter, também agora parceria com a gente aqui, e Eduardo Braga Surfboards, encontra toda a linha da Eduardo Braga Surfboards, as EP Surfboards aqui. Ondas do Sul em 12 vezes sem juros e ainda recebemos a tua prancha como parte do pagamento aí, sujeito à avaliação, tem que trazer aqui pra gente ver direitinho. Mega promoção de Long John 1799 Long Flex Amor Maia. Para ter uma ideia, esse long no site da própria marca da Amor Maia está em torno de R$2.399, site Ondas do Sul, e aqui o parador Ondas do Sul R$1.799, 3.2 vedado, roupa top da Amor Maia, roupa dos atletas da Amor Maia. Então não perca mais essa de negócio aqui no Parador Ondas do Sul, que também está com presentes a partir de R$15 para o Natal aí, tá bom? Só chegar aqui ou chamar a gente no WhatsApp e vão ter o maior prazer em atender. Belo domingo a todos!